Olha o tanto de abelha que tem aqui. Não tem como jogar com isso aqui, galera. Não tem como jogar. É insano, velho. Meu Deus do céu, cara. Olha isso aqui. Mano, eu vou até tirar uma print, velho. E aí, gente, tudo tranquilo? Beleza? Então, bom, hoje estamos aqui num vídeo muito especial, porque hoje eu vou trazer uma das dificuldades mais dificultosas do... Dificuldades mais dificultosas... Tá vendo o português do Itzukizinhos? Ele é ótimo. Mas é o seguinte, hoje eu vou trazer uma das dificuldades diferentes dentro do Minecraft. Existe a dificuldade Peaceful, né, que é a pacífica. Temos a Easy, que é fácil. Temos a Normal, que é normal. E temos a Hard, que é no difícil pra caramba. E temos ainda aquela que é ultra... Hardcore, que é hardcore, né, galera, digamos assim, que é aquela onde que tu morre e já era. E também, pra quem não sabe, existe outro modo dentro do jogo chamado... Eu não sei que modo é, mas é um modo em que tu não consegue recuperar a vida a não ser que tu coma maçã dourada. Se eu não me engano é assim, eu não tenho certeza. Mas, ah, que popinho ele tá dando... Ah, que popinho que tu é, tá muito... Oh, vocês vão ignorar ele aqui? Vocês vão ignorar... Vocês vão ignorar ele dando essa florzinha bonitinha pra vocês? Vocês vão... Caraca, mano, sinto muito, velho. Nossa, sinto muito. Nossa, galera, que triste isso aqui. Mas, enfim, hoje estamos nesse vídeo e eu vou mostrar uma dificuldade diferenciada. Vocês estão vendo esse mob que eu vou summonar aqui, ó? Barra... Esse meu querido aqui. Esse carinha aqui. Vocês estão vendo esse... Não, não a bunda dele, mas esse carinha aqui que eu tô voando? Então, existe uma dificuldade dentro do Minecraft que vai fazer com que esse mob aqui seja o terror do Minecraft. O terror. O cara mais difícil do Minecraft. E vocês vão ver aqui junto comigo. Mas antes, galera, eu peço só uma coisinha pra vocês. Duas, na verdade, tá? Duas coisinhas. Que é pra você deixar um likezinho no vídeo, porque aí ajuda muito a saber se vocês estão curtindo os vídeos daqui. Ah, lembrando que... A partir de amanhã... terá novos vídeos aí no canal. Vai ter uma série, eu sei que eu não trago série aqui pro canal, mas agora vai ter, tá? E outro participante especial dessa série vai ser o Senhor Pedro, isso mesmo, galera. Junto com a Bibi vai ter o Senhor Pedro. E amanhã eu vou dar mais um spoilerzinho pra vocês da série, tá, galera? Talvez vai ser três vídeos, vai voltar três vídeos aqui no canal. Dois de curiosidade e uma da série lá, da série que vai vir aí, que eu não vou falar o nome ainda, tá, galera? Mas eu espero que vocês assistam. Vai sair amanhã, terça-feira, tá, galera? Então ativa o sininho aí também pra receber o vídeo. E também deixa um likezinho, como eu já falei. E eu também tenho o meu segundo canal chamado Stux Jogando, caso você queira conhecer, tá? Lá é um canal de PKXD e jogos variados. Mas enfim, vem pro vídeo. Vamos trocar aqui, galera, do normal, hard, peaceful, easy para o abelha. Mentira, não tem como, tá? Não tem como aqui ainda. Mas o que que eu vou fazer, galerinha? Eu vou fazer o seguinte, esse daqui é uma datapack, tá, galera? Pra quem não sabe, datapack é tipo um mod que vai modificar apenas o seu mundo do Minecraft, tá? Não vai modificar o seu Minecraft por inteiro. Então se tu quer modificar o seu Minecraft por inteiro, baixa o mod, né? Não baixa o datapack. Mas enfim, vou ensinar a vocês como instalar a datapack, porque eu ensino todos os vídeos, mas... Em todos os vídeos tem alguém perguntando como é que se instala a datapack. Enfim, você vai sair do mundinho de vocês, vocês vão clicar no mundo de vocês, clicar em editar, abrir a Open World Folder, galera, aí vai abrir essa pastinha aqui pra vocês. Vocês vão vir na pasta datapack, vocês vão arrastar esse arquivo pra pasta, tá, galera? O arquivo não vai estar aí na descrição do vídeo, tá, gente? Eu vou disponibilizar pra vocês lá no meu Instagram, tá? Enfim, aí tu dá um save, entra no seu mundinho e vai estar pronto, ok, galera? Vai estar prontinho e gostosinho pra vocês. Ah, outra coisa, você vai ter que dar barra reload quando começar, tá, gente? Barra reload, é muito importante dar barra reload, tá? Se não funcionar, você vem aqui, ó, Paint LAN, Allow Cheats On e dá Start LAN. E aí depois você dá barra reload e aí vai funcionar certinho, bem gostosinho, tá? Outra coisa que eu queria avisar pra vocês, sabe que eu falei da série nova que vai vir aí? Hoje, na minha live, lá no site roxinho, que é esse daqui, tá? Tá aí na descrição do vídeo. Eu vou gravar o primeiro episódio. Então, eu vou fazer um spoiler lá no vídeo, lá na série, tá? E lá na minha live, tá bom? Tá o link aí na descrição do vídeo. E eu vou jogar também essa série mais em live também, tá, gente? Pra gravar os vídeos e tudo mais, tá? Então, se você quer saber qual vai ser a série secreta, vai lá na minha live hoje, a partir das 18 horas, ok? Enfim, já está pronto o datapack, tá, galera? Já tá pronto, é sério. Eu vou só pegar um negocinho aqui, tá? Só um negocinho aqui, só pra... É sério, isso daqui é bem OP, tá? É bem OP o negócio, ok, galera? Esses bichinhos aqui são os bichinhos mais OP do mundo. E vocês vão ver o que que vai acontecer. Vocês vão ver o que que vai acontecer, tá? Eu vou colocar aqui, barra
Enchant, estoquezinhos, eficiência 5, tá, galera? Nos dois, ok? E pronto, só isso, tá, gente? Isso daqui eu vou equipar. E agora, galera, eu vou dar um barra game mod survivinho aqui e tá prontinho, galera. É isso, o terror chegou. O terror chegou. Mas, Stux, não tá vendo nada, não tem nada. Não tem... Calma, brother. Calma, relaxa. Relaxa que vai vir, tá bom? Vamos supor, eu vou quebrar essa árvore aqui e vocês vão ver o que que... Cê... Não vai me atacar não, né, velho? Vocês vão ver o que que vai... Olha, olha isso daqui, olha, já veio uma abelhinha, velho. Tudo que eu quebrar dentro do Minecraft, tudo... Tudo que eu quebrar dentro do Minecraft vai vir uma abelhinha, velho. Então, assim, e elas começam a me atacar, tá? Elas realmente começam... Elas realmente começam a vir atrás de mim. Ah, outra coisa, se tu quebrar uma graminha, velho, ela dropa uma abelha também. Ela vai dropar uma abelha, tá? A graminha que dropar uma seed vai dropar uma abelha também. Então, é praticamente isso. Todos os itens... Ah, se eu não me engano, se tu dropar um item também, ela spawna. Então, toma meio que cuidado com isso. Vamos supor, eu vou pegar aqui... Um monte de seed. Vamos colocar aqui, ó. Um monte de seed. E eu vou dropar elas e vocês vão ver o que que... Não! Volta aqui. Ok, eu vou dropar elas, galera. E olha só o tanto de abelha que fica spawnando pra cima de mim, velho. É muita abelha mesmo. Então tem que... Olha isso daqui, velho. Olha isso daqui. Não tem como, não tem como, não tem como, não tem como, não tem como. Não, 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 não. Essa daqui, sai, sai. Chega, chega, chega. É realmente isso, realmente isso. E elas ficam nos atacando pelo resto da vida, tá? É literalmente pelo resto da vida. Então se tu ficar segurando os itens aqui, dropando, olha o tanto de abelha que vai vir pra cima da gente, mano. É muita, mas muita abelha. E tipo, tu praticamente tudo que tu for fazer dentro do Minecraft, tu vai levar uma ferroada, tá? Nossa, o tanto de abelha que tem aqui, meu Deus do céu, velho. Vai morrer todo mundo, velho. Quer dizer, eu vou morrer, né, na verdade. Porque tem muita abelha aqui. O bom é que a abelha, galera, ela não mata direto, né, galera? Ela tem o dano dela ali, mas depois ela só fica envenenando. Olha o tanto de abelha que tem aqui. Não tem como jogar com isso aqui, galera. Não tem como jogar. É insano, velho. Meu Deus do céu, cara. Olha isso aqui. Mano, eu vou até tirar uma print, velho. Eu morri. Boa noite, tudo bom com vocês? Olha o tanto de... Meu Deus do céu, é impossível. Ué, por que elas não estão me atacando? Porque elas não estão... Ah, começou... Ok, ok, dá licença. Beleza, beleza. É isso, galera. Eu trouxe essa datapack aqui porque eu achei engraçado. Acho que seria um modo interessante dentro do Minecraft, ok? Mas é isso, eu espero vocês lá na minha live, hein, cara. Eu espero vocês lá na minha live a partir das 18 horas, ok? Lá no site roxinho que eu não posso falar o nome. Muito obrigado. Eita, os malucos vindo. Os malucos vindo. Boa noite, galera.